Bom dia, Cotia! Bom dia, São Paulo! Bom dia, mundo! Estamos começando hoje, no dia 2 de junho, mais o programa Agnaldo e Convidados. Nesse nosso 34º programa, estaremos hoje falando sobre decoração de imóveis. E hoje, com a decoradora Cíntia Vaz. Mas vamos saber um pouquinho mais o que é decoração em imóveis. Quem não quer uma casa bonita e confortável, gastando pouco, economizando tempo e lidando com a decoração dos objetos móveis do lar? Quem não quer seus móveis ganhando novas aparências com cores e decoração atraente? Quando você quer dar um novo acabamento a um móvel, o melhor lugar para se procurar é o cômodo da casa, onde se depositam móveis que a família não quer mais. Também é possível que você descubra uma ou outra antiguidade de verdade, ou seja, peças que foram passadas de geração em geração na sua família. Outros bons lugares onde podemos encontrar móveis decorativos são leilões e bazares. O que não vale nada para uns pode ser um tesouro para outros. Você pode decorar um móvel novo, reformar uma peça antiga sem remover a pintura ou acrescentar interesse em uma peça barata e sem acabamento, adicionando um efeito especial. Você pode aplicar tintas, tecidos e outros materiais para deixar seu móvel com um estilo diferente, mais colorido, moderno ou com cara de antigo. Mas para falar sobre as técnicas de decorar ambientes a partir dos móveis da casa, é que a Rádio Cidade das Rosas, FM 87.5, por intermédio do programa Agnaldo Convidados, traz até o estúdio a decoradora de imóveis, Cíntia Vaz. Bom dia, Cíntia. Bom dia. É isso mesmo, né? As pessoas que não têm mais valor a alguns móveis, que não têm mais valor a alguns móveis, com você, passa a ter um outro destaque. Isso. Sim. Através das pinturas decorativas, a gente pode customizar os móveis, né, e objetos de diversos materiais. Então, não só os móveis, pode ter, às vezes, uma moldura, vasos antigos, você pode reformar com as pinturas, né, dar uma outra cara, renovar, reciclar também. Reciclar, é muito importante. A palavra de ordem, parece que eu encontrei nas pesquisas que eu fiz, normalmente era reciclagem. Isso. Aquilo que seria jogado fora, seria do lixão, você está reciclando, voltando novamente até uso, e se você tira do meio ambiente, aquilo que estaria sendo degradado, não é isso? Até tem uma coisa importante que eu acho que a reciclagem é diferente da restauração. Que algumas pessoas procuram esse serviço e falam, eu queria fazer restauração do móvel. Restaurar é você deixar ele original, né? Você vai aplicar um trabalho que às vezes é muito usado em museu, não só o tipo de trabalho que eu faço não é esse. Então isso é uma reciclagem mesmo, porque a gente, através das pinturas decorativas, vai dar uma cara nova. Então ele não vai ficar como era antes, né? Ele vai ficar mais colorido, pode ficar envelhecido, mas sempre diferente do que era. Ou seja, dá uma mudada mesmo, né? Uma reforma mesmo. Né? E pode até pegar mesmo em lixão, que você falou, eu pego muita coisa em caçamba, coisas que vão pro lixo, assim, eu acho, na rua, você reforma, às vezes você coloca um tampo numa mesa que tava assim, né? Você pinta e dá uma cara nova. Pode vender até depois. Bom, é exatamente isso que eu ia te falar, né? Que é para explicar um pouco sobre a arte de decorar móveis. Já parece que você já respondeu. Então, de que maneira a arte decorativa dos móveis agrega valor ao ambiente? Tá. Interno. Digamos que você tem ambiente interno. Sim. Então, quando você coloca uma peça, você decorou, fez uma pintura, ela vai dar uma cara diferente para o ambiente. Porque ela vai ficar mais colorido, ele dá personalidade. Fica exclusiva a peça. Então isso faz o ambiente ficar com uma exclusividade, né? Dá uma decoração, assim, não é só aquele móvel. Às vezes você tem a sala toda igual, você coloca uma peça diferente, isso dá personalidade. Então é muito legal, eu sou decoradora também de ambientes e eu acho super importante isso, colocar uma peça de destaque. Agora, como é que funciona? Normalmente é o cliente que ele fala como ele quer que seja aquele móvel, ou você que olhando o ambiente fala, fica melhor dessa maneira? Então, eu gosto de... Eu acho que é uma coisa dos dois juntos. Porque assim, quando a pessoa contrata um profissional para fazer o serviço, ele tem que fazer... eu tenho que fazer uma pesquisa com o cliente, com a família,
porque a decoração influencia muito os moradores da casa, né? As cores que você usa no ambiente. Então eu não posso chegar e falar, ah, coloca essa cor porque é bonito. De repente aquela pessoa não gosta daquele estilo. Tem pessoas que gostam de coisas modernas, outros preferem um estilo mais de envelhecimento, né, nas peças. Então, eu acho que é uma coisa junta. A gente tem que conversar. Aí eu vou indicar a pintura que vai ser necessária para aquele móvel. Mas a escolha é mais do cliente. Você só dá um arremate. É, dá uns toques. Pela experiência que você tem. Isso. Né? Ok. Mas assim, diz um pouco sobre você. Como você começou com essa profissão? O que é preciso você fazer? Desde adolescente, assim, uns 15 anos, eu já trabalhava, eu fazia algumas coisas em casa. Sempre gostei de arte, então arte, artesanato, fazia muita coisa. Aí, com 18, eu fui fazer faculdade de publicidade, mas eu vi que não era muito o que eu queria e resolvi ir atrás do que eu gosto, né? E eu comecei fazendo cursos de pinturas decorativas, então de pátinas, né? Aí fiz um curso, através desse primeiro eu já fiz alguns anúncios em revistas de decoração e peguei alguns trabalhos. Aí como eu vi que dava certo, eu comecei a fazer mais. Então eu faço, até hoje eu sempre faço curso, né? Eu comecei a trabalhar mesmo com 20 anos, agora vou fazer 30 esse ano, e dá certo. Eu trabalho com outras coisas também, né? Porque um vai puxando o outro. Eu gosto de arte e decoração em geral, mas os móveis são a minha especialidade. As pátinas, né, essas coisas. Aí eu dou aula também, então foi assim que eu comecei. Só lembrando que o tema de junho escolhido foi a arte moldando o mundo para melhor. É a arte enquanto ela auxiliando tanto o meio ambiente, ou seja, e principalmente as pessoas, né? Então, ela está falando aqui, a arte dela tanto faz as duas coisas, né, que tira, como nós falamos, ou vai buscar do lixão, que seria jogado fora como lixo, ou ainda decora um ambiente na verdade ele parece também ele tem uma função também de tornar o bem-estar de um ambiente, não é isso? Sim. A pessoa que procura decorar um móvel, ela quer manter talvez uma tradição de família de um móvel, mas com aparência moderna e um bem-estar para ela mesma, né? Sim. É histórico, né? Lógico. A gente gosta de móveis de família, você vai guardar a história da sua família, então às vezes você não vai dispensar o móvel, mas ele pode estar feio, então você olha, não, isso é uma velharia. Então você dando uma cara nova, não vai mais ser velharia, né? Vai ser uma peça diferenciada. Agora, que técnicas são utilizadas no uso da decoração em móveis? Quais são as principais? Que as principais. Então, as pátinas, né, porque às vezes a pessoa fala pátina, mas tem várias. Então é o jeito, a técnica para fazer aquele efeito. Né, pátina é uma pintura que ela dá um efeito envelhecido no móvel. Mas esse envelhecimento nem sempre são as cores. Você pode fazer super colorido e ficar envelhecido. Por quê? Ela tem um fundo e por cima uma outra cor, né, uma outra tinta, que fica um efeito riscado. Então fica desgastado. Por ser essa pintura, ela dá um efeito de envelhecimento. Mas não precisa ser uma coisa pesada, né? Marrom, pode ser rosa pink, verde, amarelo, a cor que você quiser. Então, as pátinas são as mais, né, pedidas. Tem os DKPs, que são feitos com textura, a gente usa massa acrílica para fazer. Douração, que seria uma coisa muito parecida com foliação a ouro. Mas eu não preciso usar a folha de ouro, que é muito mais caro. É com tinta, né? A decoupagem também é muito legal, a gente usa em artesanato, em caixinhas, quem trabalha com isso conhece bem, que são colagens, pode ser de papel, guardanapo, tecidos, então essas são as principais, né, que eu trabalho. Tá certo. Bom, mexi um pouco o esqueleto aqui no estúdio, a gente está ouvindo a primeira sessão de música, né, a primeira música da nossa sessão musical, então nós vamos estar ouvindo, tudo bem, Cintia? Então nós vamos estar ouvindo, então, a primeira sessão musical agora, com a Jamalish. The Light. Master DJ. What now? As melhores músicas passam por aqui.